Cláudio Correia, um idoso, na tarde desta segunda-feira, procurou a Polícia Militar para relatar um furto que havia acontecido em sua residência, uma casa localizada na área da Laje, como é conhecida a região aqui no município de Bragança. A polícia de imediato atendeu a chamada e saiu em busca dos possíveis suspeitos de terem cometido o crime. Mas, para surpresa dos policiais e também do idoso, o autor do crime era o próprio filho de Francisco. Danilo Ramos dos Santos, de 22 anos, é velho conhecido da polícia. De acordo com os policiais, o jovem é usuário de drogas e acostumado a cometer crimes por causa dos entorpecentes. O pai de Danilo, autor da denúncia que o fez parar na delegacia, não quis gravar a entrevista, mas relatou à nossa reportagem que desta vez ficou surpreso ao descobrir que o próprio filho era o responsável pelos furtos da própria casa. Entre os objetos furtados estava um botijão de gás, produto que, segundo a polícia, foi vendido por Danilo por 20 reais. O senhor aí, o seu f*** que procurou a gente aí, que teve sua residência invadida e furtaram alguns objetos. E a nossa surpresa, ficamos sabendo que é o filho dele, e já conhecido nosso ali da área da Laje, ali do Trevo, que viciado, com a certeza de que ele furtou os objetos para vender para consumo de droga. Como nós encontramos o mesmo com sinal de sinais visíveis de estar sob efeito de entorpecente. Agora ele está sendo apresentado aqui, ficar à disposição aí da justiça aí para vão tomar as decisões cabíveis aí a respeito dos objetos furtados, ver se ele informa onde é que, para quem ele vendeu, onde se encontra.